specified. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Parado, vocês podem. Olha só, mano. Essa boneca é muito roubada, tio. Mas se você souber jogar contra ela, você ganha a partida. E acabei de ser promovido pra prata 1 no bagulho, tá ligado? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aqui tá o sumário, né, mano? Da partida. Aqui o scoreboard. Que é. O tab. Ó, a bronze 3. Eu era bronze 3. Acabei de upar pra prata 1. O Hal, ó. Nossa, essa boneca é muito roubada, velho. Timeline e a performance. Então esse foi o vídeo, galera. Falou e... Valeu, falou. É nóis.